the film advertised has been rated PA, Prohibido Panela Eros. Rápidas e vorazes, distorcidas pelas ilusões, provocadas pelas luzes desta cidade. Oh yeah! Vamos pairar do éter, os dois sem travão. Sinto que nos vamos entender muito bem. Brincaste nesse último, meu. Ai, ai. Gravámos isto hoje, hoje era para gravar direitinho, caralho. Foi por isso que ficámos por hoje, caralho. Foda-se, caralho. Vamos lá, caralho.